Funciona! É um serviço da EDP Comercial que garante a segurança e assistência técnica em sua casa. O serviço Funciona pode incluir também a manutenção dos equipamentos de ar-condicionado. Na visita técnica, efetuamos 10 testes e verificações. Para iniciar, verificamos o funcionamento do equipamento. Limpamos as tampas e restantes acessórios envolventes, tais como as grelhas de insuflação e extração de ar, para evitar a acumulação de poeiras e melhorar a qualidade do ar. Realizamos a limpeza das superfícies de transmissão de calor para reduzir o consumo de energia e aumentar a fiabilidade do equipamento. Verificamos o tabuleiro e tubo de drenagem de condensados para prevenir entupimentos e acumulação de detritos e assim precaver a deterioração dos equipamentos. Colocamos produto antibacteriológico para evitar a concentração de fungos e bactérias como legionela e prevenir eventuais riscos de saúde. Quando a máquina exterior estiver acessível, realizamos testes ao equipamento exterior. Entre outros, analisamos a integridade do circuito de fluido frigorígeno e a sua pressão, para melhorar a eficiência do equipamento e assim reduzir o consumo de eletricidade. Avaliamos os apoios antivibráticos para manter o correto funcionamento do equipamento. Fazemos a inspeção aos componentes elétricos. Avaliamos os apertos dos dispositivos e medimos o consumo do equipamento. Realizamos a limpeza das superfícies de transmissão de calor para garantir a fiabilidade do equipamento. Verificamos o correto isolamento das tubagens e identificamos eventuais fugas para garantir a segurança e a qualidade do funcionamento do equipamento. Verificamos a existência de ruídos para antecipar potenciais avarias. E realizamos testes de funcionamento para aumentar a vida útil e otimizar o rendimento dos equipamentos. No final, recebe um relatório com a descrição de todos os testes e resultados. Em caso de avaria do ar-condicionado após realização da manutenção, pode sempre contactar o serviço de assistência técnica Funciona. Saiba mais em edp.pt ou ligue 808 53 53 53.